Neste mês, celebramos 200 anos da independência do Brasil. Nas últimas décadas, muitas produções brasileiras foram ouvidas e assistidas em Portugal. A expansão da internet facilitou o acesso dos portugueses aos conteúdos online produzidos no Brasil. Até que ponto as obras brasileiras influenciam a cultura portuguesa e as formas de falar e escrever em Portugal? Eu perdi as contas, mas a última vez que eu contei tinha mais de 100 shows em Portugal. Eu não tinha ideia do que era Portugal como país e tinha a sensação de que minha música era muito estranha ao país. Né? Estreia hoje a novela Carrossel. Depois de encantar o Brasil, esta produção de grande sucesso chega agora a todos os espectadores da TV Record Europa. Vocês têm 220 milhões de pessoas. É por isso que as crianças foram influenciadas por causa da indústria global. E o Brasil tem que perceber que é uma potência global, que é um país irradiante. É, Portugal é basicamente a segunda casa, assim. Vocês! Eu acho que a influência dos brasileiros em Portugal não terminou ainda, né? Não é um fato consumado. Ao contrário, hoje em dia a gente está vivendo uma forte migração do Brasil para Portugal, que é provocada um pouco pela situação do Brasil, um pouco pelo desejo dos brasileiros de viver fora do país, de empreender aqui em Portugal, de trabalhar, e tudo isso está provocando mudanças ainda hoje em Portugal. Eu diria que, do ponto de vista histórico, a presença do Brasil em Portugal é muito marcada por alguns fatores culturais. A música brasileira, a televisão brasileira, as telenovelas brasileiras aqui fizeram um grande sucesso, ainda fazem, e a literatura do Brasil. Você ouve música brasileira para todo lado aqui, tem hora que você esquece que você está em Portugal. Foi muito esquisito entrar num táxi aqui em Lisboa e ouvir música sertaneja no carro. Né? Eu achei muito estranho, o motorista estava ouvindo. Tem para todo lado aqui. Funk, né? tem também o funk brasileiro. Essas músicas que são populares no Brasil tocam todas aqui também. Aqui perto da minha casa tem uma picanharia que vende picanha fatiada. Quer dizer, nada mais brasileiro do que picanha fatiada. Né? Vem do sul. Né? A comida brasileira tem alguma entrada aqui em Portugal. Meu primeiro emprego aqui foi num restaurante. E aí um dia eu cheguei lá, estava no cardápio feijoada brasileira. Aí eu pensei, ah, que legal, né? Que tem uma feijoada portuguesa, que é feita com feijão marrom. Então, quando tem feijoada brasileira com feijão preto, eu falei, nossa, que legal, isso eu conheço. Finalmente um prato que eu conheço. A internet ampliou as possibilidades de interação cultural entre os dois países. O consumo de canais brasileiros no YouTube, como o de Lucas Neto, popular entre as crianças, mostra que a variação linguística é uma das principais influências do Brasil em Portugal. Oh, é sério? Essa eu não sabia. Autocar é ônibus elástico? Não, é o que é isso? Sério? Faixa de elástico é chiclete, gente. Alçada? Ponte? Faixa de pedestre. É melhor tipo português, eu falo... É difícil, tem muita palavra diferente, gente. Para a gente entender a variedade, a gente precisa olhar para a história social, né? História de contato, etc. Considerando agora as redes sociais, uma migração muito grande de brasileiro em Portugal, que o português europeu, né, principalmente os mais jovens, né, que têm esse contato mais próximo de acompanhamento em rede social de algum brasileiro, né, que tem algo no TikTok ou no Instagram, seja onde for, qualquer rede social, isso seguramente, aí não é hipótese não, isso seguramente vai provocar uma alteração na cultura e vai provocar, fazer uma alteração na cultura em todos os seus níveis, com certeza também na expressão linguística, sem dúvida. A partir do momento que as crianças já têm uma fluência de linguagem, todas aquelas que realmente acabam por assistir a muitos conteúdos vindos do Brasil, acabam quase, grande maioria, por ter uma grande influência no seu discurso. Não são palavras soltas, mas sim discursos praticamente, às vezes, em português do Brasil. De acordo com a imprensa portuguesa, várias famílias perceberam que as crianças lusitanas estão falando como brasileiros. O assunto é polêmico e gera discussões sobre os aspectos positivos e negativos desta influência.
partir do momento que acaba por não interferir na parte da alfabetização, não vejo problema nenhum. Até porque realmente somos dois países irmãos, não é? E compreendemos muito bem. A questão está, efetivamente, na parte escrita. Não escrevemos como aí se fala no Brasil. E daí haver esta grande dificuldade. Portanto, os verbos não são colocados da mesma forma, nem determinadas palavras, por exemplo, policial, aqui é polícia, grama, relva, e nada tem a ver. Mesmo após 200 anos da independência do Brasil, ainda existem casos de xenofobia de portugueses contra brasileiros. De que forma nosso passado colonial pode explicar o preconceito em relação às diferentes culturas entre os dois países? Então, é uma faca de dois gumes, como se diz, né? Quer dizer, de um lado, existe essa influência, e isso foi muito amplificado pela presença da música brasileira desde os anos 60 e pela televisão brasileira, mas isso não cria um mercado comum, não tem uma coisa assim absolutamente uniforme, igual, que, vamos dizer assim, elimine as diferenças. Ao contrário, essas diferenças estão cada vez mais sendo cobradas, principalmente dos jovens que vêm para cá para viver em Portugal. Quando você escuta alguém falando, você já caracteriza essa pessoa de um determinado lugar, e se esse lugar é estigmatizado, aí a pessoa também passa a ser estigmatizada. Aí o que acontece com esse falante, que ele percebe que ele está sendo estigmatizado? Ou ele toma uma atitude com o seu grupo de se colocar, ou se sentir muito acuado, vai, de uma certa maneira, acomodar seu dialeto ao dialeto local. A minha filha, que gostava de ir para a escola, que se arrumava, agora ela vai para a escola arrastada. A professora começou a falar que o jeito dela falar não estava certo. Falou: olha, Laura, você precisa melhorar esse seu português. Você já está aqui há quanto tempo? Você tem que falar melhor. Esse seu jeito brasileiro de falar não convém. Aí a professora falou assim: não, mas você tem que melhorar essa sua dicção. Coloca um lápis na boca e fala, né, que vai sair melhor. Qual o incentivo que ela vai ter para estudar se o jeito dela falar, quando ela abre a boca, é mal compreendido? O bonito da língua portuguesa é que ela é falada em vários países, e cada país dá o seu tempero, né, para a língua portuguesa. E isso é bonito, é uma riqueza da língua portuguesa. A identidade cultural brasileira desperta diferentes percepções ao redor do mundo. Unidos pela origem lusófona, como o Brasil influencia países que também foram colonizados pelos portugueses? Eu acho que o Brasil sempre foi uma espécie de farol para as outras colônias portuguesas, por conta do seu tamanho, por ter ficado independente mais cedo, porque, de alguma forma, era uma espécie de contraponto à sede do Império Colonial depois da independência, né? E eu acho que ainda continua a ser, né? O que eu acho que também, nesse caso, nós temos, brasileiros, que fazer autocrítica, é o fato de que a gente acha que é tudo a mesma coisa, né? Angola, Guiné-Bissau, Moçambique, Cabo Verde, Timor-Leste, é tudo a mesma coisa. Não tem nada disso. São países muito diferentes, onde o traço comum é a língua portuguesa e a cultura que os portugueses levaram por conta dessa colonização. Mas eu sou otimista na expectativa de que isso seja superado ao longo do tempo.